Bom dia, irmãos. Bom estarmos aqui na casa do Senhor, para, como igreja, expressarmos a Ele o nosso louvor, a nossa adoração. Ele que nos ama incondicionalmente. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. E o Senhor trabalha nessa edificação, mesmo quando as coisas não estão bem, porque o nosso Deus é um Deus que não falha e o seu amor é um amor inigualável e imensurável. Vamos nos colocar em pé e vamos cantar Teu Amor Não Falha. Eu sei que me amas, teu amor não.
Amém. Vamos fazer a leitura bíblica em Provérbios 23, os versos 19, 22 e 24. Vamos fazer todos juntos essa leitura que já está no multimídia. Leiamos. Ouça, filho meu, e seja sábio. Guie o seu coração pelo bom caminho. Ouça o seu pai que o gerou. Não despreze sua mãe quando ela envelhecer. Compre a verdade e não abra mão dela, nem tampouco da sabedoria, da disciplina e do discernimento. O pai do justo exultará de júbilo. Quem tem filho sábio, nele se alegra. Deus possa abençoar a leitura da sua palavra em cada coração aqui presente. Nós vamos cantar agora o hino de número 595 do Hinário para o Culto Cristão. Já há um bom tempo que a gente não canta esse hino. A primeira vez que esse hino foi cantado aqui foi pela minha família. Não vou dizer o ano porque pode comprometer a idade do Rodolfo, mas ele fala sobre a felicidade quando o lar é abençoado e protegido e edificado por Jesus. Que feliz é o lar. Nossa casa parece colmeia, como abelha sair a chegar. São unidos pequenos e grandes, no ideal de lutar, trabalhar. Que feliz é o lar em que Deus pode entrar, de onde todos estão a crescer. Corpo que é são, que convém ao cristão, para a glória de Deus promover. Tem o chefe e o pai lá em casa, mas quem manda de fato é Jesus. Com respeito tratamos os outros, procurando ser sal e ser luz. E feliz é o Deus pode entrar, que onde todos estão a crescer. Tem um corpo que é são, que convém ao cristão, para a glória de Deus não morrer. E o amor embeleza e perfuma nossa casa tão linda assim, como as flores que Deus fez singela, pra lembrar da existência ao jardim. E feliz é o lar onde Deus pode entrar, e onde todos estão a crescer. Tendo um corpo que é são, que convém ao cristão, para a glória de Deus promover. Amém. Quero convidar o pastor Rodrigo Oliveira a que venha ao microfone para nos conduzir numa palavra de oração, e depois dessa oração nós vamos cantar o cântico Eterno Amor. Vamos suplicar a bênção de Deus sobre os nossos lares. Senhor, é grande a nossa alegria em estarmos aqui mais uma vez reunidos em Teu nome, Senhor. E nesse momento em que acabamos de cantar sobre família, Senhor, sobre os nossos lares, nós pedimos que o Senhor visite cada família aqui representada, Senhor. Que cada família aqui possa experimentar a maravilha de ter Deus no seu lar, Senhor. Que pessoas que estão aqui, que têm familiares que não te conhecem, Senhor, possam ter a alegria de ver essas pessoas entregando a vida ao Senhor e estarem um dia aqui juntos, Senhor, como igreja, louvando e bendizendo o Teu nome, Pai. Nós te agradecemos pelo privilégio que muitos de nós tivemos de nascer numa casa em que aprendemos desde tão novos
as maravilhas e as verdades a respeito de Jesus, Senhor. E agradecemos por cada um que está aqui, que já experimentou, que já entregou a sua vida a Jesus. Também, Senhor, pedimos por aqueles que estão aqui e ainda não te conhecem, que hoje possa ser um culto especial e marcante na vida dessas pessoas, que essas pessoas possam ter um encontro com o Senhor. Dirige cada parte desse culto, Senhor, recebe nosso louvor, nossa adoração e fala conosco através da palavra que o teu servo irá trazer, Pai. Essa é a nossa oração em nome de Jesus. Amém. Eterno amor. Não há ouro ou bens, nem riquezas também, que te afastem do teu coração. Nem amor por alguém poderá me afastar de ti. Jesus, em contar sempre tua face eu buscarei. O que eu sou, coloco aos teus pés, diante da tua glória eu me humilharei. Onde encontrar o que precisar? Teu eterno amor, teu eterno amor. Abro mão do que sou, meus desejos de tu, quero em tudo, Senhor, te adorar. Mas que fama e poder te conhecer, Senhor. Jesus, incomparável amor que me resgatou. Mestre,
essa seja, Senhor, a realidade na nossa vida. Em nome de Jesus, amém.
Boletim PIB Penha, momento em que você fica por dentro de tudo. Que está acontecendo em nossa igreja. A Companhia de Teatro Efatá realizará uma oficina de teatro para crianças. É isso mesmo! Olha que bacana! Se você tem entre 9 a 12 anos e gosta de teatro, essa é a sua chance de participar. Não é necessário que você faça a inscrição. Os interessados deverão comparecer no dia 23 de março, às 19 horas, no Salão Social, junto com o seu pai ou seu responsável. Os pais, somente nesse primeiro dia, onde eles receberão orientação. Venha fazer parte da Companhia de Teatro Efatá. Meu aviso agora vai para os jovens. Atenção, jovens, no próximo sábado, às 19 horas, teremos mais um Encontro Jovem. Você não pode ficar de fora, serão momentos de muita comunhão e diversão. Então, próximo sábado, 19 horas. Mais um aviso para os jovens. A nossa viagem missionária está chegando e dessa vez a nossa viagem missionária vai ser aqui, na Penha. Isso mesmo, tudo que nós já realizamos em diversas comunidades, nós vamos fazer agora no nosso bairro. Olha que oportunidade legal de abençoar as pessoas que estão à nossa volta. Para isso, você precisa se inscrever após os cultos no Salão Social. A viagem missionária vai acontecer nos dias 15, 16, 17 e 18 de junho. Aproveite essa oportunidade. Atenção, adultos! Próximo sábado, às 20 horas, teremos o nosso primeiro encontro de adultos de 2017. Venha e traga seus amigos. E não esqueça, traga um prato de doce ou salgado para o final da programação termos um momento de comunhão. O Ministério de Missões está arrecadando alimentos não perecíveis para a Cristolândia. Todos os interessados em contribuir podem depositar os alimentos na caixa localizada no Salão Social da Igreja. Igreja, programe-se, anote na sua agenda. Vem aí mais um encontro de servos. Isso mesmo. No sábado 25 de março, no Salão Social das 9 a meio-dia, teremos como tema Quem Mexeu no Meu Queijo? Uma parábola contemporânea sobre mudanças. Não fique de fora. Você que nos visita hoje nos alegra muito com a sua presença. Saiba que você é super bem-vindo e está sempre convidado a estar conosco nas nossas programações. No encosto do banco à sua frente, você encontra um cartão do visitante. Se desejar, preencha esse cartão e procure no térreo da igreja o espaço Conexão. Lá você vai entregar esse cartão e nós vamos poder conhecê-lo melhor. Você é super bem-vindo entre nós. Este momento do nosso culto é o momento em que vamos dedicar ao Senhor os dízimos e ofertas. Quero convidar os diáconos e diaconisas a que assumam a sua posição e enquanto dedicamos a Deus os nossos dízimos e as nossas ofertas, vamos cantar o cântico Tudo para Ti. Senhor, te buscar cada dia.
alegria de convidar para que venham até aqui o Carlos Eduardo e a Patrícia para apresentar o seu filhinho, o Heitor. Onde eles estão? Podem vir para cá. Não estão? Acho que não estão. Uma apresentação misteriosa. Se eles não estão, fica a apresentação, então, para um outro domingo. Muito bom dia a todos. Muito bom ver você aqui nesta manhã, para juntos louvarmos e adorarmos o nome do Senhor. Você já disse isso para a pessoa que está do seu lado? É muito bom ver você aqui? Muito bem. Agora nós vamos orar, agradecendo ao Senhor os dízimos e ofertas, e depois leremos o texto bíblico. Oremos. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, como é bom, Pai, estar aqui na Tua casa mais uma vez. Quero Te agradecer, Pai, por esses dízimos e ofertas levantados aqui na Tua casa, Pai. Que o Senhor capacite a Sua igreja, dê sabedoria, para que ele seja usado para a Sua obra, Pai, para a expansão do Teu reino e para o conhecimento do Teu nome, Pai. É no nome de Jesus que oramos e agradecemos. Amém. Amém. Convido você a abrir a sua Bíblia no livro do Êxodo. Êxodo, capítulo 20, leremos o verso de número 12. Nós continuamos nesta manhã a nossa série, Atitudes que Transformam, uma exposição dos 10 mandamentos, e hoje chegamos ao 5º mandamento, Êxodo 20, 12. E nós vamos ler todos juntos o texto deste 5º mandamento que está aí na tela. Vamos ler? Honra teu pai e tua mãe, a fim de que tenhas vida longa na terra que o Senhor teu Deus te dá. Que Deus aplique a sua palavra em nosso coração. Você pode se sentar. Para quem iremos nós? Tu tens palavras de vida eterna. Para quem iremos nós? Tu tens palavras de vida eterna. Para quem iremos nós? Tu tens palavras de vida eterna. Vida eterna. Para quem iremos nós? Tu tens palavras de vida eterna. Para quem iremos nós? Palavras de vida eterna. Para quem iremos nós? Tu tens palavras de vida eterna. Vida eterna. Em ti nós cremos. Nós cremos. Pois tu és o grande tu Deus. És o grande em ti Deus, nós cremos. Senhor. Pois tu és o grande Deus. Em ti nós cremos. Nós cremos. Pois tu és o grande tu Deus. És o grande em ti Deus. Nós cremos. Senhor, pois tu és o grande Deus. Para onde iremos nós? Tu és o caminho de vida eterna. Para onde iremos nós? Tu és o caminho de vida eterna. Para onde iremos nós? Tu és o caminho de vida eterna. Vida eterna. Para onde iremos nós? Tu és o caminho de vida eterna. Para onde iremos nós? Tu és o caminho de
Príncipe eterno. Pra onde iremos nós? Tu és o caminho de vida eterna. Nós cremos, pois tu és o grande tu Deus, és o grande em ti Deus, nós cremos, Senhor, pois tu és o grande Deus, em ti nós cremos, pois tu és o grande tu Deus, és o grande em ti Deus, nós cremos, Senhor, pois tu és o grande Deus, em ti nós cremos, nós cremos, tu és o grande Deus, cremos, Senhor, tu és o grande Deus, tu és o caminho, tu és a verdade. Primeiro, na verdade, os primeiros 4 dos 10 mandamentos listados em Êxodo capítulo 20, eles tratam da relação do homem com Deus. 4 mandamentos que tratam da relação vertical, da nossa relação com Deus. Não terás outros deuses além de mim, não farás para ti nenhum ídolo, nenhuma imagem de qualquer coisa, não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, e lembra-te do dia de sábado para santificá-lo. Se você perdeu este último mandamento sobre o sábado, nós falamos do sábado no domingo, dia 26 de fevereiro. Bom? A partir do 5º mandamento, iniciam-se as leis a respeito do relacionamento entre as pessoas, do relacionamento entre os homens, dos nossos relacionamentos horizontais. E o primeiro dos 6 mandamentos que tratam dos relacionamentos horizontais trata do relacionamento familiar. Não é interessante que o primeiro dos 6 mandamentos que tratam sobre os nossos relacionamentos, dos relacionamentos uns com os outros, trata sobre o relacionamento familiar. Interessante que Deus começa os mandamentos sobre os relacionamentos, os mandamentos sobre os relacionamentos entre as pessoas tratando da família. Deus não apenas tem interesse na família, mas entende e nos mostra ao colocar este mandamento sobre a família como o primeiro dos 6 que tratam dos nossos relacionamentos horizontais, que todo o restante, que a sociedade que nós construímos e relacionamentos que constituímos, é uma derivação do nosso relacionamento familiar. Que a sociedade que nós construímos e demais relacionamentos que constituímos na vida e a forma como constituímos esses relacionamentos, na verdade, eles são uma derivação do relacionamento familiar. Por isso que Deus, ao apresentar os 6 mandamentos que tratam do nosso relacionamento horizontal, coloca em primeiro lugar a questão da família. Talvez porque seja bastante diferente, bastante difícil você ser uma coisa em casa e outra em outro lugar. E Deus coloca em primeiro lugar a questão da família, porque os relacionamentos que formamos e constituímos, a sociedade que construímos, na verdade é uma consequência, é uma derivação do nosso relacionamento familiar. E quando a família se desintegra, a nossa sociedade se corrompe. Não há igrejas fortes, não há uma nação forte sem famílias fortes.
E Deus, neste mandamento, se posiciona na questão da família, se posiciona na questão das gerações e coloca como algo fundamental para todo o restante, para todo tipo de relacionamento que nós iremos constituir na vida, o relacionamento em casa, o relacionamento na família. E nós vamos dividir e destrinchar este quinto mandamento na ordem em que ele é nos apresentado, para compreendermos melhor o seu sentido e aplicação para cada um de nós. O mandamento diz: honra teu pai e tua mãe, a fim de que tenhas vida longa na terra que o Senhor teu Deus te dá. E a primeira parte desse mandamento que eu quero destacar é essa palavra honra. Honra. Honrar é uma tradução de um vocábulo que significa dar peso, dar importância, significado, valorizar, ter apreço, prestigiar. Honrar é quando você tem uma atitude de estima por alguém. Se você estudar as três línguas bíblicas, o grego, o hebraico e o aramaico, você vai ver que elas têm o mesmo sentido para a palavra honrar, para o verbo honrar, a questão do respeito, respeito. Honrar é dar respeito, não apenas pelo mérito, mas pela posição que a pessoa ocupa. Honrar é dar respeito não apenas pelo mérito, mas também e principalmente pela posição que aquela pessoa ocupa. Por exemplo, algumas pessoas podem não concordar com as decisões do nosso presidente. Mas ainda essas pessoas que não concordam devem respeitar a sua posição como líder do nosso país, orar por sua vida. De igual modo, filhos de todas as idades devem honrar seus pais, quer eles achem que seus pais mereçam ou não o seu respeito. A questão de honrar pai e mãe era tão séria no Antigo Testamento, a ponto do seu descumprimento ser punido com a pena de morte. Diz Êxodo 21, que quem agredir o próprio pai ou a própria mãe terá que ser executado. Quem amaldiçoar seu pai ou sua mãe terá que ser executado. A questão desse quinto mandamento era tão séria, que o seu descumprimento era passível de pena de morte. A questão do quinto mandamento não é que tipo de pais nós tivemos, que tipo de pais os meus foram, mas sim que tipo de filho eu serei. Esse quinto mandamento não trata do tipo de pai e mãe que você teve, mas do tipo de filho que você vai ser. Se apesar de seus pais terem sido negligentes ou abusivos, você ainda pode ser um filho que através de uma nova postura, de uma nova atitude, crie uma nova história, escreva uma nova história na sua família. Este quinto mandamento nos dá preciosas dicas para sermos bons filhos, independente se nossos pais tiveram ou foram bons pais. Sermos bons filhos, independente se nossos pais foram bons pais. Honrar é seguir o modelo bíblico do amor. Ao examinar, ao olharmos o amor que Deus tem por nós, que nos ama apesar de quem nós somos, e até daquilo que nós fazemos, que nos ama incondicionalmente, com um amor que é paciente, bondoso, não inveja, não se orgulha, não maltrata, não procura seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor, tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Nós vemos que nós somos chamados a honrar os nossos pais com um amor neste molde de 1 Coríntios 13. Um amor que vai além, um amor que não é uma moeda de troca, um amor que não é uma relação de causa e efeito, mas um amor que ama incondicionalmente.
Esse quinto mandamento nos chama a sermos bons filhos, independente se nossos pais foram bons pais. Só que ninguém é capaz de amar com amor assim. Um amor que tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Um amor que não se ira facilmente, um amor que não guarda rancor. Ninguém é capaz de amar com amor assim, a não ser Deus. E por isso que o amor é fruto do Espírito Santo. Esse amor, ele só pode ser desenvolvido em nosso coração a partir do momento que nós temos uma intimidade profunda com Deus. A partir do momento que nós vamos além na nossa caminhada com Deus, nos debruçamos na sua palavra, numa vida de oração e clamamos ao Senhor pelo fruto do Espírito na nossa vida. Para que nós possamos ter um amor que não se ira facilmente, que não guarda rancor, que não age com base no olho por olho e dente por dente. Nós sabemos que há muitos casos de violência em muitas famílias. Nós sabemos que há casos de abusos físicos, abusos emocionais e até abusos sexuais por parte dos pais em relação aos seus filhos. E se você tem uma história de abuso na sua vida, dentro da sua casa, até mesmo envolvendo seus pais, aquelas pessoas que deveriam te proteger e amar você, na verdade abusaram de você, eu convido você a não caminhar sozinho. Você não precisa carregar essa dor, esse fardo sozinho. Eu convido você a estar aqui todas as quartas-feiras numa caminhada de restauração, nos celebrando às 20 horas, todas as quartas, para que nós possamos caminhar juntos. Porque muitas vezes os lares que deveriam proteger e conferir esse amor que tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta, na verdade é o que mais nos machuca e nos fere. E se você tem traumas e feridas emocionais vindos da sua casa, mesmo que isso tenha acontecido há 40 anos atrás, há 50 anos atrás, isso pode estar doendo tanto ainda no seu coração, na sua alma, que você não consegue ser uma nova pessoa por causa de traumas e feridas que aconteceram na sua casa, com os seus pais, com os seus parentes mais próximos, e você não consegue escrever uma nova história. Mas esse texto, esse quinto mandamento, nos chama a honrar os nossos pais, independente se eles foram bons pais. E se você não consegue fazer isso, eu convido você a fazer uma caminhada de restauração. A que você possa tratar as suas feridas, os seus traumas. Você e eu, nós somos chamados e desafiados por esse quinto mandamento. A sermos os melhores filhos, independente se nossos pais foram os melhores pais. Amando com o amor que é fruto do Espírito Santo, ou seja, resultado do trabalhar de Deus na nossa vida, nas nossas memórias, nas nossas lembranças. Agora uma pergunta surge sobre honrar. Honrar é obedecer? Honrar é obedecer sempre? E a resposta é não. Como nós vimos, honrar é respeitar, valorizar e dar importância. Obedecer é submeter-se à vontade de outra pessoa, é seguir o que outra pessoa está dizendo. No entanto, embora honrar seja diferente de obedecer, os filhos são chamados em toda a Bíblia a obedecerem aos seus pais. Salomão, inspirado pelo Espírito Santo, escreveu: ouça, meu filho, a instrução de seu pai e não despreze o ensino de sua mãe. Meu filho, obedeça aos mandamentos de seu pai, não abandone o ensino de sua mãe. Paulo, em Colossenses, diz: filhos, obedeçam aos seus pais em tudo, pois isso agrada ao Senhor. A obediência aos pais é uma receita segura para uma vida bem-sucedida. Obedecer aos pais é colocar-se debaixo da própria autoridade de Deus, que delegou a eles a responsabilidade de criar seus filhos nos caminhos do Senhor. E se pais não criam os filhos nos caminhos do Senhor, Deus vai cobrar os pais que não criam seus filhos nos caminhos do Senhor. Porque os filhos são herança do Senhor, não são herança dos pais, são herança do Senhor.
E aqueles que tapam os ouvidos ao ensino e à instrução de seus pais, eles pavimentam o caminho da destruição das suas vidas. Quantos jovens não vivem prisioneiro das drogas, cativo do álcool, presos na impureza sexual, porque não escutaram os conselhos de seus pais? Quantos casamentos desastrosos não aconteceram porque os jovens não ouviram a orientação de seus pais nos tempos de namoro? Achavam que sabiam o que estavam fazendo. E se pudessem voltar atrás, fariam bem diferente. Quantos fracassos morais, quantas lágrimas amargas, quantas mortes precoces, porque os filhos preferiram ouvir outras vozes do que ouvir os seus próprios pais. Interessante que Paulo coloca na sua carta a Timóteo, no capítulo 3, 2 Timóteo 3, que a desobediência aos pais seria um dos sinais que marcariam que o nosso mundo estaria caminhando para o caos e caminhando para o seu fim. A desobediência aos pais, ignorar a autoridade dos pais, não honrar os pais. E a única forma de termos famílias sólidas, igrejas saudáveis e uma sociedade equilibrada é nos voltar para os preceitos da palavra de Deus, que estabelece a necessidade de filhos obedecerem aos seus pais. Agora, duas coisas relacionadas a honrar e obedecer. Primeira coisa, existe uma lealdade superior à obediência aos pais ou à família natural. O apóstolo Paulo, quando na sua carta aos Efésios vai tratar deste quinto mandamento de honrar pai e mãe, ele faz a seguinte introdução: filhos, obedeçam aos seus pais no Senhor. Filhos, obedeçam aos seus pais no Senhor. A obediência aos pais está condicionada em primeiro lugar à obediência ao Senhor. A nossa obediência ao Senhor vem em primeiro lugar. E o que o apóstolo Paulo afirmou em Atos 5, 29, diante do Sinédrio, vale aqui para nós também. É preciso antes obedecer a Deus do que aos homens. Isso vale para nossos pais, quando aquilo que eles ensinam e exigem é pecado e desagrada ao Senhor. É preciso obedecer antes a Deus do que aos homens. Segunda coisa, sobre honrar e obedecer. A relação de obediência, no sentido de depender e seguir do que o outro fala e orienta, não deve perdurar a vida inteira. A obediência de uma criança em relação aos seus pais deve ser diferente da obediência de um adulto casado em relação aos seus pais. Na própria Escritura, Deus nos indica, por exemplo, o segredo para um casamento bem sucedido, para um casamento começar bem. Por essa razão, o homem deixará pai e mãe, se unirá à sua mulher e eles se tornarão uma só carne. É preciso se desligar da sua família de origem para formar uma nova família. Isso não significa dar as costas e desprezar aqueles que zelaram por sua vida até então. Mas é preciso cortar o cordão umbilical, emocional, financeiro e do próprio seguir tudo que os pais mandam para caminhar e construir uma família saudável. Já ouvi, porém, de muitos filhos casados cujos pais fazem deste quinto mandamento uma espécie de chantagem emocional sobre a vida deles. Mesmo casados, muitos pais tentam se impor sobre a vida dos seus filhos, dizendo que eles precisam obedecê-los e honrar a sua palavra. Mas honra envolve consideração, cuidado e amor, e não significa concordar com tudo que os pais pensam, principalmente se aquilo que eles estão ensinando vai de forma contrária à palavra do Senhor. É possível discordar sem desrespeitar. Mas isso não dá direito a nenhum filho de, ao discordar de seus pais, de seguir por um caminho permissivo e claramente contrário à palavra de Deus, porque a nossa obediência ao Senhor está em primeiro lugar. E nós devemos honrar os nossos pais, independente das nossas idades, e independente se eles tiveram,
sido bons pais. Agora vamos para a próxima expressão, teu pai e tua mãe. Honra teu pai e tua mãe. E por que pai e mãe? Porque neste quinto mandamento, Deus restringe e coloca apenas pai e mãe. Eu penso duas razões, e em primeiro lugar, que este quinto mandamento, ele nos alerta sobre as nossas raízes. Fazendo uma paráfrase deste quinto mandamento, colocando de uma forma contemporânea, ele podia ser assim traduzido: não negarás a tua origem, não terás vergonha do teu passado, não deixarás de fazer as pazes com a tua história, não destruirás a família, não banalizarás a autoridade dos pais em relação aos filhos, não deixarás teu pai e tua mãe sem o melhor dos teus cuidados, não negarás a tua origem, não terás vergonha do teu passado, não deixarás de fazer as pazes com o seu passado. Esse quinto mandamento trata sobre algo fundamental para a nossa formação como pessoa, que é a nossa história familiar. Esse mandamento, ele trata algo fundamental, algo do qual muitas pessoas têm vergonha, que é a sua história, a história da sua família. E esse quinto mandamento, ele diz para honrarmos pai e mãe, honrarmos pai e mãe. E em segundo lugar, eu penso que a expressão pai e mãe, ela está presente neste mandamento, porque quando nós aprendemos a respeitar os nossos pais, a honrarmos os nossos pais, nós aprendemos a fazê-lo com as demais autoridades. É impressionante como nós vemos filhos que não respeitam os seus pais e, consequentemente, não respeitam seus professores, não respeitam as demais autoridades. Pais que ensinam os seus filhos que eles devem respeitá-los, respeitam, têm uma probabilidade muito maior de respeitar as demais autoridades. E eu penso que Deus coloca aqui, nesse quinto mandamento, pai e mãe, porque quando nós vivemos uma vida de respeito e de valorização e de amor na nossa casa, os nossos relacionamentos na nossa escola, no colégio, na faculdade, na igreja, no trabalho, será um relacionamento de amor e respeito. Será um relacionamento de amor e respeito. Já disse alguém que um homem que perdeu o respeito com sua família é capaz de tudo. Um homem que não respeita a sua esposa, um homem que não respeita os seus filhos, filhos que não respeitam os seus pais, pais que não respeitam os seus filhos, são capazes de tudo quando a desarmonia, quando o caos se estabelece dentro de uma casa. Um homem que perdeu o respeito com sua própria família é capaz de tudo. Por isso, meninas que estão namorando, meninos que estão namorando, procurando alguém, veja como ele trata os seus pais, os pais dele. Meninas, prestem atenção como os meninos tratam os pais, e meninos, prestem atenção como as meninas tratam os seus pais. Como o menino trata a sua mãe, se ele respeita o seu pai, porque assim, não vai ser diferente com você. Se ele não respeita os seus pais, ele não vai te respeitar como esposa. Se ele é um respondão, um desobediente dentro da sua casa, não vai ser diferente com você. E você precisa prestar atenção nisso. Esse quinto mandamento, ele nos alerta até mesmo sobre a vida que nós iremos construir como família. Nós devemos procurar um cônjuge que honre o seu pai e sua mãe, que valorize a família, que tenha bons relacionamentos familiares. Porque não vai ser muito diferente quando você construir a sua própria família. Lutero dizia que este mandamento, ele não se aplicava apenas aos pais biológicos ou aos pais de criação. Lutero entendia que esse mandamento, ele tinha um alcance muito maior, se estendendo a líderes que estão sobre nós, devendo nós a eles respeito e consideração.
Que quando nós aprendemos a respeitar dentro de casa, nós vamos respeitar fora de casa. E a última expressão desse quinto mandamento, honra teu pai e tua mãe a fim de que tenhas vida longa na terra que o Senhor teu Deus te dá. Essa expressão, a fim de que tenhas vida longa na terra que o Senhor teu Deus te dá, é uma expressão bastante interessante. Essa expressão do prolongamento dos dias, ela pode ser entendida de duas maneiras, duas possibilidades que elas se complementam. A primeira é um sentido contextual desse a fim de que tenhas vida longa na terra. Como eu já disse, a desobediência aos pais era punida com pena de morte. Você faltar com honra aos seus pais, você proferir palavras de maldição em relação aos seus pais e desrespeito, isso era punido com pena de morte. E quem obedecesse aos seus pais, quem honrasse os seus pais, estaria livre desse peso. Quem obedecesse e honrasse seus pais estaria livre de cometer pecados que resultariam nas penas da lei e assim teriam uma vida mais longa. Como a falta de honra aos pais encurtava a vida por causa da pena de morte, se você honrasse os seus pais, é óbvio que você teria uma vida mais longa. Você teria uma vida mais longa porque você não sofreria as sanções da lei do Antigo Testamento. Você teria uma vida mais longa. Mas o segundo sentido que essa promessa se refere não é uma vida apenas extensa, mais extensa de dias, mas uma vida qualitativamente longa. Quem segue as instruções divinas para a sua vida, inclusive honrar os seus pais, viverá de modo mais pleno, mesmo em meio às adversidades. Obedecer aos conselhos de nossos pais prolonga a nossa vida e nos livra de muitas dores de cabeça. Olha o que diz Provérbios 30, 17. O pessoal vai colocar aí na tela. Provérbios 30, 17 diz assim: os olhos de quem zomba do pai e zombando nega a obediência à mãe serão arrancados pelos corvos do vale e serão devorados pelos filhos do abutre. Olha que versículo legal, pai e mãe, para você falar para o seu filho, quando ele não quiser te obedecer. Volta lá, volta lá. Deve ser um filho que está lá no PowerPoint. Eu, minha mãe vai ver isso aí. Os filhos de quem zomba do pai, zombando, nega obediência à mãe, serão arrancados pelos corvos do vale e serão devorados pelos filhos do abutre. O que esse texto quer dizer é o seguinte: quando você, adolescente, você nega a obediência aos seus pais, é como se você tivesse impedido de enxergar as verdadeiras realidades da sua vida e seus olhos fossem arrancados. A sua mãe fala para você: não namora com essa menina. Você namora. Não namora com esse menino. Isso aí é um traste na sua vida. Não namora com ele não. E você: ah, eu gosto dele, eu sou apaixonado por ele. E você vai e você namora. Os seus pais estão enxergando além do que você está enxergando, é como se você não estivesse enxergando, e quando você zomba, e quando você nega obediência a seus pais, é como se seus olhos fossem arrancados e que você não enxergasse as realidades da vida. Aí quando você cresce, sabe o que acontece? Agora eu vejo que os meus pais viam no passado. Esse marido é um traste mesmo. Essa mulher que eu casei, eu devia ter ouvido meu pai e minha mãe. Esses caminhos por onde eu andei, essas escolhas que eu fiz na minha vida, aí a gente quando cresce começa a enxergar com maior, com mais maturidade, e a gente percebe: eles não estavam tão errados assim, não estavam tão errados assim. E esse versículo é fundamental. Nós vimos que honrar é diferente de obedecer. Obedecer é você seguir o que os outros estão falando. Filhos são chamados para obedecer os seus pais no Senhor. E a obediência aos pais, seguir tudo aquilo que os pais falam, é como um crescimento gradual de maturidade na nossa vida, em que a nossa obediência quando somos criança é de um jeito, e a nossa obediência quando somos já formados, maduros, casados, é de outro jeito. Mas independente desse crescimento gradual da obediência,
de diferentes vivências da obediência, nós somos chamados a honrar os nossos pais. Nós somos chamados a dar respeito, a valorizar, a valorizá-los, independente se eles foram bons pais. E eu quero terminar com algumas lições bem práticas sobre esse quinto mandamento. A vida em harmonia em nossa sociedade começa na harmonia no lar. Ó, deve ser realmente um filho que está lá no PowerPoint, porque agora ele está deixando o versículo bíblico ali para dizer, ó, mãe, eu deixei, tá? Eu não tirei rápido, mano, rápido não. A vida em harmonia em nossa sociedade começa na harmonia do lar. Se você quer uma sociedade diferente, se você quer uma igreja diferente, comece na sua própria casa. Já disse alguém, eu lembro que essa palestra foi proferida pelo Bill Gates, numa escola americana, e ele disse o seguinte para aqueles alunos lá do high school, do colegial, ele disse o seguinte: você quer mudar o mundo? Comece arrumando o seu próprio quarto. Você quer mudar o mundo? Comece arrumando sua própria cama. Nós vemos que a vida em harmonia, em sociedade, começa na harmonia do lar. Pais que se respeitam, cônjuges que demonstram amor. Já disse alguém, pai, o maior presente que você pode dar ao seu filho é amar a mãe dele. O maior presente, o maior legado que você pode deixar para seu filho é demonstrar amor pela mãe dele. Quantos lares nós vemos que não estão desestruturados? Quantos lares nós vemos, nós não vemos que mais se ferem, que mais se machucam, que mais falam e demonstram palavras de ódio constantemente? E não demonstram essa harmonia que vem do Senhor. Pais e filhos são estimulados, e nós estamos numa campanha de oração que se encerra essa semana. Pais e filhos são incentivados a orarem juntos, a conversarem juntos, a colocarem as suas vidas diante do Senhor juntos. Segunda lição prática é: seja um bom filho, refletindo o amor de Deus, independente de seus pais terem sido bons pais. Talvez você olhe com tristeza, com raiva, com amargura, com ódio para a sua história. Talvez você olhe para a sua origem. Talvez você olhe para o seu pai e para a sua mãe, que deveriam ter cuidado de você, na verdade te abandonaram, que deveriam ter acolhido você e na verdade abusaram de você, não apenas sexualmente, mas verbalmente também, te diminuindo com palavras, e você simplesmente até hoje não conseguiu se desligar disso, virar a página da sua história, escrever uma nova história. E aquelas histórias que aconteceram há décadas atrás ainda perturbam o seu coração. São como um fantasma que te assombram constantemente. E talvez aqui, ao falarmos sobre esse quinto mandamento, seja uma excelente oportunidade para você começar a tratar as suas questões familiares que estão mal resolvidas no passado. A você pedir perdão, a você perdoar. Honrar é dar respeito, não apenas pelo mérito, mas pela posição. Honrar é dar respeito, não apenas pelo mérito, mas pela posição. Aquela pessoa não merece o meu respeito. Está errado. Aquela pessoa não merece o meu respeito. O meu pai não merece o meu respeito, a minha mãe não merece o meu respeito. Está errado. Se você vivesse no Antigo Testamento, você, ó, estaria mortinho. Esse texto nos chama a honrar os nossos pais. Muito mais além do que o mérito que eles tiveram, mas pela posição que eles ocupam.
E talvez Deus tenha que trabalhar no seu coração para você fazer isso. Outra lição prática: ouça a instrução de seu pai e não despreze o ensino de sua mãe. Ouça e não despreze. Outra lição: ouça os mais idosos e você errará menos. Ouça os mais velhos e você aprenderá com os erros deles. Ouça os mais idosos e você errará menos. Ouça os mais velhos e você aprenderá com os erros deles. Outra lição prática: ouça os mais velhos para imitá-los no que fizeram de bom, na coragem que tiveram e na ousadia que mostraram. Outra lição prática: ouça os mais velhos para ir mais além, construa sobre aquilo que eles edificaram. Continue o legado deles. Já disse alguém, e creio que foi Isaac Newton que disse essa frase, que se eu olhei mais longe e além, é porque eu me apoiei no ombro de gigantes. Por isso, valorize e respeite quem veio antes de você. Se eu enxerguei mais longe, foi porque eu me apoiei no ombro de gigantes. Diz Provérbios 20 que a beleza dos jovens está na sua força, a glória dos idosos nos seus cabelos brancos. A beleza dos jovens está na sua força, a glória dos idosos nos seus cabelos brancos. Nós precisamos ser uma igreja que valoriza todas as gerações, que valoriza as crianças, que valoriza os adolescentes, que valoriza os jovens, que valoriza os adultos e que valoriza os nossos idosos. Que aqui eles possam encontrar um ambiente amoroso, acolhedor e generoso. Um ambiente que possa abraçá-los e dar a eles a honra que talvez os seus filhos não deem a eles. Eu gostaria nesse momento de convidar você a fechar seus olhos e a fazermos um momento de oração. E primeiro você vai orar pelos idosos da nossa igreja. Nós vamos orar agradecendo a Deus pela vida deles, para que nós possamos também honrá-los, para que nós possamos ouvir as suas histórias, aprender com seus erros, aprender com seus acertos. Eu convido, onde estão os idosos acima de 60 anos, você vai ter que revelar a sua idade agora, que você se coloque de pé. Nós vamos orar por você. Você já é um idoso, considerando a nossa sociedade, as leis. E nós vamos orar por essas pessoas. Depois nós vamos fazer um segundo momento de oração. Feche seus olhos, vamos orar. Pai, muito obrigado pelos muitos cabelos brancos que temos em nossa igreja, por aquelas pessoas que têm uma longa caminhada, não apenas de vida, mas com o Senhor também, que nós possamos honrá-los, que nós possamos aprender com seus erros, com seus acertos, que possamos também construir sobre aquilo que eles edificaram. Obrigado por tê-los em nossa igreja, em nossa comunidade, e que aqui eles se sintam cuidados, valorizados, acolhidos, respeitados e honrados. Pode se sentar. E agora eu quero fazer um momento de oração sobre sua família. Que você feche seus olhos. Que você entre na sua própria história. Talvez seja agora o início de um acertar de contas na sua família, começando com Deus. Eu quero convidar você nesse momento a você agradecer os seus pais, independente deles terem sido bons pais ou não. A Bíblia nos diz para agradecermos os nossos, agradecermos em todas as circunstâncias, para darmos graças em todas as circunstâncias. Eu quero nesse momento convidar você a agradecer pela vida do seu pai, agradecer pela vida da sua mãe. Os exemplos bons, ruins, que você aprendeu a como fazer e a como não fazer, que você agradeça ao Senhor pela vida deles nesse momento.
Talvez seus pais não conheceram o Senhor, não expressaram publicamente a sua fé, mas mesmo assim foram pais que te ensinaram princípios e valores fundamentais para a sua vida. Agradeça a Deus pela vida deles. Agora, se você precisa perdoar os seus pais, se você não consegue nem conferir a eles a honra que a eles é devida, eu convido você a colocar e a derramar o seu coração diante do Senhor, para que Deus ele comece a tratar lembranças, recordações da sua história, que você não caminhe sozinho, que você busque uma jornada de restauração, mas que você possa perdoar, se necessário pedir perdão, ligar para eles, ir atrás deles, fazer reparações. Talvez muitos não consigam olhar para os seus pais com respeito, mas Deus pode trabalhar no seu coração e Deus pode fazer novas todas as coisas. Ó Pai, nós te agradecemos. Te agradecemos porque a sua palavra, ela é tão perfeita. Ela é eficaz nas nossas vidas. Ó Deus, nós queremos te agradecer pelos pais que o Senhor nos concedeu. Agradecer os ensinamentos, agradecer as suas imperfeições, os seus erros, porque pudemos aprender com eles. E ó Deus, se há alguém aqui nessa manhã que simplesmente não consegue olhar para a sua história familiar com respeito e amor, tenha misericórdia dessas pessoas. Que essas pessoas possam buscar e praticar o perdão. Que elas possam fazer uma caminhada de restauração nas suas vidas, tratando os seus traumas e feridas. E nós queremos, ó Deus, te agradecer, porque o Senhor nos dá a receita de como termos uma igreja e uma sociedade mais equilibrada e justa, que começa nas nossas casas, no nosso lar, filhos honrando seus pais, e vivendo o amor dentro da sua própria casa. Em nome de Jesus que nós oramos, amém. Que Deus te abençoe, que Deus abençoe a sua caminhada, que Deus abençoe a sua jornada. Eu quero apenas reforçar um convite para você. Nós vamos receber aqui na nossa igreja, dia 23 de março, numa quinta-feira, às 20 horas, um grupo de norte-coreanos para falar sobre a evangelização num dos países mais fechados do mundo. Vale a pena você estar aqui. Eles estão com uma agenda extremamente restrita, até mesmo por toda a dificuldade da própria Coreia do Norte na evangelização. Dia 23 de março, quinta-feira, às 20 horas. Vale a pena você estar aqui e ouvir dos próprios nativos ali da Coreia o que Deus está fazendo naquela nação. Como pessoas têm se convertido até de forma extraordinariamente miraculosa. Vale a pena você estar aqui e vibrar com aquilo que Deus tem feito ali na Coreia. 23 de março, às 20 horas, fica o convite para você. Bom, Deus te abençoe e tenha um domingo abençoado.